Que Deus, Pai, os conserve no amor, para que a paz de Cristo habite e permaneça sempre na casa de vocês. Que Deus dê a vocês a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Abram sempre a porta de sua casa para acolher os pobres e os sofredores, que um dia os receberão agradecidos na casa do Pai. E a todos vocês aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso e Amoroso, Pai e Filho e Espírito Santo. Eu, Osmar, te recebo, Amanda, com minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida.